izquierda 3. Y ahí. Con 2. A máxima referência do Rio. A máxima referência do Rio, desvio para a direita. Aí faz o 180 e volta. Desvio para a direita. Vai mais, vai mais, vai mais, vai, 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 vai. Direita aqui agora. Direita sobre Rio. Pedra, cuidado. Depois direita, depois do Mourão. Direita aqui agora. Bem estreito. Subida com lombas. Faltam 3 km para acabar.